Libra nasce com o dom da harmonia e da beleza, mas pode carregar memórias que distorcem esse brilho. O medo de desagradar, a indecisão e a necessidade de aprovação podem aprisionar sua essência. Essas características afastam o libriano da sua própria voz e dificultam escolhas mais firmes. Quando essas marcas se dissolvem, Libra descobre que sua verdadeira força está em decidir por si só, construindo relações onde sua voz seja respeitada. Olá, como vai? Meu nome é Andréia Rocha e você está no canal Equilíbrio e Riqueza. Hoje vou te conduzir numa prática de limpeza para o signo de Libra. Antes de continuar, escreva nos comentários: eu sustento minha verdade. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida
e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador,
purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz.
Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional
que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz.
Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional
que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, purifique as memórias que me fazem buscar a aprovação o tempo todo. Desfaça o peso emocional que nasce da dúvida e da indecisão. Libero a necessidade de agradar e recupero a força da minha voz. Minhas escolhas não precisam mais de aprovação, pois tomo minhas decisões confiando em minhas verdades. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.